É só baixar o aplicativo do Banco VS2 e abrir sua conta digital gratuita. Alô, amigos da Flá TV, mais uma vez é um prazer estar falando com vocês aqui e relembrar uma grande partida, Flamengo 2, Cruzeiro 1, em 1993, no Mineirão. Realmente é um jogo que eu trago belas recordações, porque eu fiz um belíssimo gol de falta e era um momento em que a equipe do Flamengo era composta por jogadores jovens, formados na casa, como eu, Djalminha, Marcelinho, Paulo Nunes, Nélio, Fabinho, uma mescla com o time, basicamente era a base do time campeão de 92, com Gilmar, Gotardo, e a grande novidade daquela equipe era o início da carreira como treinador, na ocasião do Maestro Júnior, ele que era o treinador da equipe. E, se eu não me engano, foi a primeira partida dele e a gente conseguiu uma bela vitória dentro do Mineirão, que não é fácil. O Cruzeiro, naquela época, tinha o Ronaldo Fenômeno, que acabou fazendo o primeiro gol, abrindo o placar, fazendo 1-0. Depois eu consegui empatar a partida numa cobrança de falta bem dentro das minhas características, um chute muito forte, com efeito. Eu consegui fazer o gol de empate, depois o Marcelinho conseguiu fazer o gol da vitória. A gente tem uma belíssima recordação daquele jogo em que o Flamengo venceu dentro do Mineirão, que não é fácil.